A finalização da compra da Activision Blizzard King, famosa ABK, pela Microsoft é iminente e vai acontecer a qualquer momento. Mas enquanto não sai o sim, o final, a aprovação do CMA lá do Reino Unido, a gente traz um vídeo muito importante do Michael Patcher, aquele analista que todo mundo torce o nariz sobre coisas do momento atual e do futuro de tudo que está acontecendo no mercado e na indústria de games. Vem comigo que eu te conto. Salve senhores, salve senhoras, Léo Zero na área, e é isso mesmo, Michael Patcher, aquele que é odiado por um e idolatrado por alguns outros também, falou de novo e trouxe uma mensagem muito bacana. Esse vídeo que a gente vai comentar daqui a pouquinho, que a gente vai assistir, ele tem mais ou menos 8 minutos, foi uma entrevista de Michael Patcher para o Yahoo Finance, e nesse vídeo a gente vai acompanhar algumas das coisas bacanas que ele comentou a respeito do atual cenário do CMA no Reino Unido e também do FTC, do futuro da Microsoft, a operação, o modelo de operação em nuvem da Microsoft e mais coisinhas muito importantes. Então que tal a gente assistir o vídeo e na sequência eu trago a minha opiniãozinha, hein? Dan's piece just now kind of reflects how complicated this is and how hard it is to understand. So Josh, first of all, I'm a lawyer. I practice tax law, but I actually did M&A for 15 years. So I'm deeply educated about the whole regulatory process, especially antitrust. I also have been covering the games industry for 20 years, so I understand the markets, and I looked at this and thought the FTC has no argument whatsoever. In fact, the EU rolled over pretty quickly, and for the right reasons, because there's really no basis to object to this deal. The CMA concessions, in fact, carved out only the EU and then a handful of countries, UK and Norway, in addition to the EU, where Microsoft has a non-exclusive license. Where Microsoft retains a non-exclusive license. They do not have a license to stream in the US. So Dan's saying the FTC can come back now. Microsoft gave up the US streaming rights to Ubisoft. So the FTC has zero leg to stand on, 0.0% chance of the FTC prevailing in the lawsuit. And as dumb as I think Lena Khan might be, she's not dumb enough, if she knows it's a 100% loser, to try to break this company up. It's not going to happen. So this deal's closing. The carve-out's kind of stupid, but Microsoft gave in to the UK. They were trying to show that they're the protector of the consumer. And in fact, you're adding a layer of expense. Whatever Ubisoft earns from this, the consumer loses. So the UK didn't protect anybody. Dumb deal. It was dumb from the beginning, obvious that Microsoft could win. And so I've been saying that since the day the deal was announced, and pretty much every single thing I said would happen, except for this odd CMA carve-out. Michael, I'm going to have you switch from your lawyer hat to your analyst hat, because the cloud gaming space, really at the center of this, is still a very nascent space. It's not a big chunk of gaming overall, but I wonder what you make of this concern that was brought in terms of, where Microsoft's, the biggest game console maker would take the games from Activision Blizzard. I mean, what does that tell you about the competition or the rate of growth that we're seeing in this space? So where the UK was completely off base and just downright idiotic. The guys who own the content are going to control what happens in streaming. And if they license their content to streaming the way the US media companies license to Netflix, they will allow someone to gain a huge competitive advantage. And in fact, what we're seeing, and the strikes reflect this, is it's hurting cable. People are cutting their $85 cable bill, and they're not watching $65 worth of ads. Instead, they're switching to $30 or $40 or $50 worth of streaming services. That is suboptimal. $150 shifts to $50. Somebody lost $100. But guess who gained $100? Consumers. So the Netflix model is good for consumers. Microsoft is replicating that with games, but the difference is you have to buy a console to play console games. So that market is only about 250 million households, and you have to have a pretty good PC to play PC games, maybe in the aggregate 400 million households out of 1.7 billion on the planet, or 2 billion. Microsoft's going for the 2 billion market. So they're looking at streaming
as a way to expand consumption of the content and generate more revenue and profits for them by pushing it out. Think mobile phones 20 years ago when we all paid $150 a month per phone, and now we all pay 40. But guess what? There's 5 billion phones. So there's more profit for everybody, and the service gets pushed out. That's what Microsoft's trying to do. It's brilliant, and the one thing that was holding them back was content. They only produce about one good game a year. Then they bought 6 studios, so they're up to like 2, maybe 3. Then they bought Activision, they're up to 5. So, they're not dominant yet, but they're giving us enough content that subscription makes sense. And if you don't have $500 to buy a PlayStation or an Xbox, it really makes sense to sign up for streaming. So I think they're going to win. I think streaming is going to grow to a couple of 100 million subscribers. I don't think anybody can compete. Google tried, they failed. NVIDIA's sort of trying, they're not doing very well. Sony's trying, they're not doing very well. Who's going to compete? Amazon? I don't think so. And Michael, there's another personality here I want your take on. That is Activision's Bobby Kotick. You know him very well. Smart, savvy guy. If and when this deal closes, Michael, what is next for Mr. Kotick, do you think? I don't see him as the kind of guy who just sort of quietly rides off into the sunset. What do you think Bobby's next chapter is? Yeah, Bobby's not a young man, but he's definitely not old. I think he's maybe 60 this year, so he's got some more years left. His brain is twice the size of ours. He's really smart. He's super accomplished, and he's connected. He's also going to walk out of this deal with a couple of $1 billion in the bank. So my guess is Bobby starts some type of private equity firm and uses his knowledge, his connections, and his capital to make deals happen. I think that the market is still pretty young in its advancement. I mean, we're going to ultimately have virtual reality. We're going to have metaverse. Games are going to lead that. And Facebook's not going to win it. So I think Bobby's the kind of guy who knows enough to figure out where the opportunities are and exploit them. I would invest with him. I think he's super, super smart. I would work with him because I think he's super, super smart. So I think he'll create more stuff. I think people will actually learn a lot from following what he does. My final question for you, Michael. If and when the deal happens, EA and Take-Two, are they also potential takeout targets in your opinion? Okay, so back to the FTC. Lena Khan hates big tech. So you can kiss off anybody in big tech making a bid for EA or Take-Two. Amazon won't do it, Apple won't do it, Google won't do it, so it's not going to happen on the tech side. The media guys have their own problems. They can't even pay the writers 5% more, so there's no way they're spending billions. And the only one of the media companies other than Sony, who's obviously PlayStation, who's any good at games is Warner Brothers. They're just saddled with debt, so no chance that they buy anybody. That leaves international because the games industry is just not big enough. EA can't buy Take-Two. So that leaves international. I'd say the most likely buyers are Chinese, and I don't think our government's going to approve a deal like that. So the final player may be the Saudis, and I'm not really sure what the government thinks of the Saudis. They kind of bought under the radar. They bought Scopely a few months ago for $4.9 billion, paid about 2.5 times revenue. So that would make EA worth, a lot. I mean, 15, 20, $30 billion. The Saudis would definitely pony up. I just don't know if the government would approve foreign investment in U.S. companies. E aí, olha só o Michael Petcher falando tudo sem trava de segurança, nem sem puxar o freio, o cara falou tudo o que queria. No começo do vídeo a gente viu ele comentando bastante sobre o CMA e a postura dessa proposta que a Microsoft passou para eles, que é uma proposta complexa de entender, que gerou muita confusão por aí, não é uma coisa simples, mas que de qualquer forma, no caso, o CMA está fazendo que os consumidores do Reino Unido percam, porque ninguém está ganhando ali. A regra diz que a Microsoft vai passar isso para uma outra empresa e a outra empresa vai cobrar e nenhum consumidor vai ficar feliz com isso, ou seja, mais custo para os consumidores. O CMA não fez nada para resolver a vida de ninguém, algo muito ruim. Claro, vai pipocar um pouco também no mercado mundial, mas mais para o Reino Unido, mas a gente que está, vocês estão no Brasil, Estados Unidos,
vai ser mais ou menos a mesma coisa. A gente vai esperar para entender como que a Microsoft vai lidar com essa questão da licenciamento dos seus próprios jogos para o mercado de nuvem. Do outro lado, o Pat já comentou a respeito do processo do FTC, né? Parece que tem notícias que estão acontecendo por aí, parece que o FTC ainda comenta e quer levar a coisa para frente. Ele diz que tem 0% de chance disso seguir. Ele até comenta, né, de uma forma bem plausível ali, que ele fala que Lina Kane é burra, mas ela não é estúpida ou burra o suficiente para saber que ela vai chegar, ela vai tentar desmembrar essa operação e não vai dar certo, isso vai ser uma coisa muito ruim para ela. Então ele comentou bastante a respeito do FTC, dizendo que nesse momento não tem mais chance, nem que eles quiserem ir para frente de que isso aconteça. Então nesse ponto a gente pode ficar tranquilo, é só o CMA dar o ok que a coisa se concretiza. A parte mais interessante do vídeo, na minha opinião, é quando o Michael Pat comenta e faz aquele exemplo, exemplifica e ilustra, né, o modelo de negócio que a Netflix tem, ou criou no mercado, com o momento da Microsoft na indústria de games, ou seja, é uma coisa muito parecida, mas trabalha de formas diferentes, mas ele comenta que a Microsoft no passado tinha poucos estúdios e lançava jogos exclusivos a cada 1 ou 2 anos, depois foi comprando alguns outros estúdios e começou a lançar jogos com menos tempo durante o ano, e agora tá vindo com a Bethesda, Activision Blizzard, e vai começar a lançar mais jogos exclusivos. Isso acaba inflando o seu catálogo, onde eles querem oferecer mais e melhor, para que as pessoas entendam que ali eles vão encontrar jogos sem custo. A gente também não tá falando, sem custo que eu digo, não precisa comprar, você não precisa ter um console, não precisa comprar, você faz uma assinatura e joga enquanto você quiser. Claro que se o jogo sair, porque se for um jogo terceiro, ou um jogo com algum tipo de licença específica, como Forza Horizon, por exemplo, após um tempo ele vai sair, mas ele ilustra o quão importante o mercado Netflix foi, sendo que o consumidor americano, né, que é o país que ele ilustra, que é o país onde ele mora, né, pagava antigamente uma conta de $150 para assistir uma TV a cabo cheia de comerciais, ou seja, você paga $150 para assistir um monte de comercial. E as pessoas encontraram isso em outros, no caso, em serviços de streaming como Netflix, o Prime, Disney Plus, Paramount e outros, pagando 20, 30, 40, $50 por mês e se livrando inclusive dos anúncios. Ou seja, eles economizaram, o consumidor economiza $100 ou mais com a saída da TV a cabo da sua residência e a entrada do streaming. E quem está perdendo esse dinheiro é exatamente as empresas de TV a cabo, que estão perdendo consumidores e assinantes todos os meses, milhares e centenas de milhares de assinantes. E aí, no caso, alguém vai ter que ficar sem, quem vai ficar sem dinheiro são os donos de TV a cabo, enquanto os serviços de streaming estão ganhando, e é mais ou menos o mesmo formato ali, né? A Microsoft vai colocar esse serviço de assinatura de uma forma onde a pessoa não precisa ter um PlayStation ou um Xbox, gastar $500 em cima de um console. A gente sabe que tem o Series S que custa mais barato que isso, mas ele ilustrou em cima dos consoles top de linha. E você não precisa comprar o jogo também para depender de jogar. Você pode estar onde você quiser e utilizar o mercado de streaming nuvem para fazer a coisa acontecer. E na posição dele, ele entende que isso vai bater milhões de assinaturas, uma vez que ele até colocou que são mais ou menos, a gente pode contar ali que hoje em dia no mercado mundial de consoles, você tem ali mais ou menos entre PCs, consoles, 400 a 500 milhões de clientes, de consumidores, no mercado de 1,7 a 2 bilhões de pessoas, ou seja, tem 1/3, 1/4 tem consoles, o outro 1/3, 1/4 não tem consoles, mas que no mercado de dispositivos móveis, onde a Microsoft quer ir, são mais de 5 bilhões de pessoas e todos potencialmente podem ter uma assinatura. Então, ou seja, a Microsoft pode sim dar um boost de assinaturas e ter milhões de usuários assinantes rapidamente após a conclusão da Activision Blizzard. Ainda nesse vídeo a gente viu ele comentando a respeito do Bobby Kotick, que não é bobo, né, mas ele comentou ali a respeito de algumas coisas sobre o que ele vai fazer assim que for terminar, né, a compra da Activision Blizzard, então meio que posicionando, dizendo que sim, ele não vai ser mais o CEO, não vai estar mais liderando. Quem será que vai liderar a Activision Blizzard dentro do âmbito da Microsoft, do Xbox? E também ele comentou a respeito da Electronic Arts, da Take-Two, que são duas empresas que estão ali no mercado disponíveis para serem compradas, são pinceladas para serem compradas, e ele comenta, né, que nem a Amazon, nem a Apple, nem Google, ninguém vai comprar isso, muito menos as empresas que fazem, no caso, os publicadores, de desenvolvedores de jogos. Ele ilustrou ali que a Warner Bros. Hoje em dia que teria a possibilidade maior de comprar a Electronic Arts ou a Take-Two, está afundada em dívida, e que isso sobraria para alguma empresa internacional de um país onde a coisa de jogos ainda, a indústria de jogos não é muito grande. Ele comentou dos chineses, que muito provavelmente o governo americano não aprovaria essa compra pelos chineses, e
ficaria na mão talvez na mão dos sauditas, que andam fazendo movimentações meio que por baixo do radar. Então a gente pode ver, mas ele não comenta em nenhum momento da Microsoft na EA ou na Take-Two. E como última observação, o Michael Pachter também comentou ali no seu discursinho que de tudo que ele falou até hoje aconteceu, tirando esse fato do CMA ter cagado a proposta da Microsoft e colocado todos os consumidores num patamar ali, numa situação que ninguém tá confortável, que na minha opinião dele, isso foi um erro grotesco do CMA, mas pelo menos a gente sabe que a coisa vai passar e é só para nuvem então, com os jogadores de console que vão baixar o jogo, os jogadores de PC que vão baixar os jogos da Activision Blizzard, não precisam se preocupar. E para terminar, hoje também saiu uma outra notícia muito importante do CAT, o Tribunal de Apelações lá do Reino Unido, que meio que arquivou o processo da Microsoft contra o CMA, ou seja, pelo que essa informação indica, tudo está ocorrendo do jeito que deve ocorrer, e aí, no caso, o tribunal já arquivou. Eles podem voltar nisso no futuro, caso a Microsoft resolva ativar, mas parece que, de acordo com o que a Microsoft e o CMA já estão trabalhando, que a coisa não precisa mais do CAT envolvido. Uma grande vitória para a Microsoft. Contamos agora os dias para aprovação final, com o vídeo ao vivo aqui, tomando champanhe de comemoração. E aí, o que achou do vídeo? Conta para mim nos comentários. Eu sou o Leozeira, vou ficando por aqui, logo mais tem mais vídeos. Beijo no coração de vocês, fui!